Boa tarde, boa tarde. Nós estamos no ar com mais um clube de leitura. Esse clube da leitura é muito especial. Ele está acontecendo ao mesmo tempo no Instagram, no Facebook e no Twitter. E hoje eu recebo, fiquei muitíssimo feliz que ela aceitou participar junto conosco, a Scholastique Mukasonga, uma escritora ruandesa que tem 3 livros extraordinários traduzidos no nosso país. Esses são os 3 livros que foram lançados no nosso país, que vai nos abrilhantar, vai compartilhar um pouco da sua vida, da sua vivência conosco nessa tarde. Junto com a Scholastique está a minha querida Natália Guerelos. Eu fiquei treinando para falar o teu sobrenome, Natália, mais que o nome da Scholastique. A Natália é professora universitária na França e voluntariamente aceitou o desafio de nos traduzir para que a gente pudesse ter esse encontro, né? Porque a maior parte de vocês, imagino, assim como eu, também não falam francês, mas nós gostamos muito da ideia. Eu pedi ajuda para a Natália e imediatamente ela se dispôs a contribuir conosco. Então, bem-vindos, bem-vinda, Scholastique. Muito obrigada por aceitar o meu convite. Bienvenue, Scholastique. Merci. Manuela vous a présenté le livre que vous avez publié au Brésil. M'a présenté aussi et elle vous remercie d'être là, de pouvoir parler avec nos interlocuteurs. Et voilà, donc je vous laisse la parole. Et merci aussi à vous deux. Merci beaucoup, Manuela. Je suis très honorée et très heureuse de pouvoir échanger avec vous. Muito obrigada, Manuela. Eu estou muito grata e honrada de poder trocar com você. Je vous remercie par ce biais de me permettre de renouer avec mes amis brésiliens qui Eu sont agradeço. au cœur. Eu agradeço a oportunidade de poder trocar com os meus queridos amigos brasileiros que estão no meu coração. Je sais combien ils sont fidèles, généreux. Eu sei como eles são fiéis, generosos e acolhedores. Ils m'ont très vite adopté. Eles me adotaram muito rápido. De telle façon que le Brésil est devenu mon 3e pays après le Rwanda et la France. De tal modo que o Brasil se tornou meu 3º país, depois de Ruanda e da França. Je sais que vous vivez des moments de dure épreuve. Eu sei que vocês estão vivendo momentos difíceis. Je connais aussi votre courage. Eu conheço também a coragem de vocês. Je suis confiante, vous allez vaincre. Eu tenho certeza que vocês vão vencer. J'ai la saudade des rencontres littéraires très riches et très câlins. Eu estou com saudades dos encontros literários tão ricos e carinhosos. J'espère pouvoir revenir très prochainement. Eu espero voltar rapidamente avec un nouveau livre. Com um novo livro. En cours de parution. Que está quase sendo lançado. Simone Paulino. Qui est en même temps devenu mon ami et ma sœur. Que se tornou ao mesmo tempo minha amiga e minha irmã. Je dis au Brésil, mes amis, câlin. Eu digo ao Brasil, aos meus amigos, carinho. Je vais peut-être me présenter c'est comme vous dites-moi, Nathalie. Je me présente ou j'attends que Manuela me parle? Manuela, você quer começar perguntando? A Scholastique começa se apresentando. Eu não estou te ouvindo, Manu, desculpa. Eu fechei o meu microfone, desculpem. Manu, elle va parler un peu et après vous pouvez vous présenter. Na verdade, eu não quero falar muito. Elle ne veut pas parler beaucoup? As leitoras, sobretudo as leitoras brasileiras, se encontram muito na tua obra. Les lectrices brésiliennes, surtout les lectrices, elles se trouvent beaucoup dans vos ouvrages.
não na dimensão da violência que os Tutsis sofreram e que tu relatas ao longo das 3 obras que nós temos traduzidas. Ne pas forcément dans le récit de violence souffert par les Tutsis. Mas quando eu comecei a falar sobre ti, percebi que as nossas mulheres negras se encontram na invisibilidade, que foi a mesma invisibilidade, digamos, que o genocídio dos Tutsis em Ruanda tiveram numa parte grande do mundo. Je me suis rendu compte que les lectrices, surtout les femmes noires, se retrouvent dans la même sorte d'invisibilité que les Tutsis ont vécu au Rwanda au moment où vous écrivez, sous lequel vous écrivez. Eu te ouvi falando que escrever não é necessariamente um luto, mas é a forma de construir a memória. Je vous ai entendu dire que écrire, ce n'est pas forcément un deuil, mais une façon d'écrire, de parler de la mémoire. E então eu pretendo que esse nosso encontro seja a maneira que nós, mulheres brasileiras, temos de te ajudar a construir e fazer com que a memória seja espalhada pelo nosso país. Donc j'espère que cette rencontre soit une manière que nous, les femmes brésiliennes, pouvons avoir de vous aider à partager votre expérience et votre connaissance, vos livres dans notre pays. Casualmente, eu li A Mulher de Pés Descalços no final de semana ou na semana do Dia das Mães no Brasil. Et par coïncidence, j'ai lu La femme aux pieds nus pendant la fête de mère au Brésil. E como tu também és mãe, e no livro Baratas, tu dizes, eles não conseguiram, os meus filhos estão vivos. Et une fois que vous êtes mère également, et dans le livre Nienzi ou les cafards, vous dites que ils n'ont pas réussi, mais mes enfants sont encore vivants. Que esse encontro sirva para torná-los vivos em memória de cada Tutsi que não está conosco hoje contando a sua história, que mais pessoas conheçam, que nós tiremos a invisibilidade do genocídio de um povo, de quase um povo inteiro. Que tous les Tutsis qui ne peuvent pas être là, qu'ils soient représentés par cette rencontre et qu'à travers notre rencontre, ils puissent être connus du public brésilien et leur histoire. Quando tu escreveste, por fim, para terminar. Dernière chose. Quando tu escreveste em 2004, completavam-se 10 anos do genocídio. Quand vous avez écrit en 2004, ça faisait 10 ans, les génocides avaient 10 ans, avaient complété 10 ans. E na semana que passou, agora em 2020, et la dernière semaine, aujourd'hui, ici en 2020, nós tivemos a prisão de um dos genocidas de Ruanda. Nous avons eu l'emprisonnement, l'encarcèrement d'un des génocides de Ruanda. Então, eu te acolho em nome de todas nós, mulheres brasileiras, com o sentido de que tu tens conseguido fazer memória e que a gente lute junto para fazer justiça, para que nunca mais existam invisíveis e mortos dessa maneira no mundo. Donc, je vous accueille ici aujourd'hui en tant que femme et pour qu'on puisse ensemble parler de cette mémoire, ne la laissez pas à l'oubli. Obrigada. Seja bem-vinda. Merci et bienvenue. Nesse reencontro com os leitores brasileiros que realmente gostam muitíssimo de ti e da tua obra. Porque no Brasil... Dans cette rencontre avec les lecteurs brésiliens qui apprécient beaucoup votre œuvre. Nós gostamos de gostar dos livros e das pessoas que escrevem os livros. Assim somos nós, mulheres brasileiras. Parce qu'ici au Brésil, on aime bien ne pas seulement le livre, mais les gens qui écrivent aussi les livres. Donc, on est comme ça ici. Merci beaucoup. Je m'en suis rendu compte, Manuela. C'est ça qui m'a fait beaucoup aimer le Brésil. Muito obrigada. Eu me dei conta disso, foi isso que me fez gostar muito do Brasil. Alors, comme j'ai promis, je vais donc me présenter pour celles et ceux que je n'ai pas encore eu la chance de rencontrer.
Eu vou, então, como eu prometi, eu vou me apresentar, uma vez que eu não tive a oportunidade de encontrar esse público que está aqui. Il est vrai que j'espère pouvoir, c'est peut-être ambitieux, rencontrer beaucoup de Brésiliens, mais j'ai encore beaucoup de chemin à faire. É um pouco ambicioso, talvez, querer conhecer todos os brasileiros. Eu sei que eu ainda tenho muito caminho a fazer. Alors, je suis née au sud-est du Rwanda, au bord de la rivière Lukara. Então, eu nasci no sudeste de Ruanda, nas margens do lago Nkana. Rivière qui a été considérée comme la source du Nil la plus lointaine du delta du Nil. É um rio, não um lago, como eu tinha dito anteriormente, mas é uma das fontes principais dentro do Ruanda, de riquezas. Mon père m'a appelé Mukasonga. Au Rwanda, on est donné par un père. Meu pai, ele me chamou Mukasonga, e em Ruanda o nome ele é dado pelo pai. Il est lié aux circonstances de la naissance de l'enfant. Ele se dá em torno das circunstâncias de nascimento da criança. Esse Mukasonga veut dire encore une fille. Esse Mukasonga quer dizer ainda uma menina. C'était une sorte de reproche à ma mère qui, pour la troisième fois, mettait au monde une fille. Era uma espécie de crítica à minha mãe, que pela terceira vez dava à luz uma menina. Mais Mukasonga aussi veut dire le sommet, le point culminant. Mas Mukasonga também quer dizer o ápice, o auge, o apogeu, o ponto culminante. Et je me reconnais dans cette dernière définition. E eu me conheço nessa última definição. Et lorsque j'ai été baptisée, no momento em que eu fui batizada, ce qui équivalait à mon époque l'état civil, o que significava nessa época o meu estado civil, un missionnaire m'a donné le prénom de scolastique. Missionário me deu o nome de Scholastique. J'avais bien des handicaps en arrivant dans ce monde. Eu tinha, de fato, uma deficiência quando eu cheguei nesse mundo. J'étais une fille. Eu era uma mulher, uma menina. J'étais Tutsi. Eu era Tutsi. Et si le chemin de l'exil, j'apprendrais que je suis noire aussi. E além disso, o destino ainda quis que eu fosse negra. En 1959, éclatait le premier massacre de Tutsi au Rwanda. Em 1959, aconteceu o primeiro massacre dos Tutsis em Ruanda. En 1960, ma famille, comme d'autres Tutsis, est déportée à Nyamata. Em 1960, a minha família, como outras famílias Tutsi, foram deportadas para Nyamata. Une région insalubre, infestée de la mouche tsetse et uma região insalubre, cheia da mosca tsetse e lugar de domínio dos grandes animais. Désormais, on nous appellera des Inyenzi, des cafards. A partir daí, começaram a nos chamar de as baratas. Inyenzi. Mais nous n'étions pas résignés. Mas nós não estávamos resignados. Les réfugiés de Nyamata ont bien résisté. Os refugiados de Nyamata poderiam resistir. Les hommes ont défriché. Eles ao menos declancharam. Les femmes ont cultivé. E as mulheres cultivaram. Ma mère m'avait attribué une petite parcelle de terre, j'avais 3 ans. Minha mãe me deixou um pedaço de terra, um pequeno pedaço de terra, quando eu tinha 3 anos. Je cultivais des arachides. Eu cultivava oleaginosas. Et je vendais ma récolte au marché pour m'acheter une robe bleue pour aller à l'école plus tard. E eu vendia os meus produtos no mercado para comprar uma roupa azul para eu ir para a escola mais tarde. Je me souviens que j'enviais beaucoup et détestais mes clients. Eu lembro que eu tinha muita inveja e também detestava os meus clientes. Qui achetaient toutes mes cacahuètes sans me laisser une pour en goûter.
que compravam todos os meus amendoins sem me deixar um só para provar. À 6 ans, je suis allée à l'école. Aos 6 anos eu fui à escola. Le maître nous apprenait le français. O professor nos ensinava o francês. Pour aller au lycée, il fallait être reçu à l'examen national. Para ir ao ensino médio, ao ensino secundário, eu deveria passar o exame nacional. Pour les Tutsis, c'était presque un obstacle insurmontable. Para os Tutsis, era praticamente impossível. Un quota de 10% limitait le nombre de places pour les Tutsis dans le secondaire. Uma cota de 10% limitava os lugares dos Tutsis a 10% na escola. J'ai fait partie du quota et je suis entrée Eu fiz parte das cotas e entrei no ensino. Je suis entrée au lycée Notre-Dame de Citeaux à Kigali chez les sœurs belges. Eu entrei então na escola Nossa Senhora de Citeaux, eu não entendi direito, que era um colégio belga. On y formait l'élite féminine. Onde se formava a elite feminina. C'est d'où l'écriture de Notre-Dame du Nil. É o tema do livro Nossa Senhora do Nilo. Pour échapper aux persécutions quotidiennes, nesse cotidiano dentro da escola, beaucoup de Tutsis se sont exilés au Burundi, no pays dentro esse contexto nacional. Muitos Tutsis se exilaram no Burundi, que é um país de fronteira. En 1973, j'entrais à l'école d'assistance sociale à Bucari. Em 1973, eu entrei na escola de assistência social em Bucari. J'y ai été chassée en 73. Eu fui expulsa daí em 1973. Et moi aussi, je me suis réfugiée au Burundi. E eu também me refugiei em Burundi. En 1986, je m'exile à Djibouti. Em 1986, eu sou exilado, eu me exilo em Djibouti. En 1992, j'arrive en France. Em 1992, eu chego na França. Avril, mai, juin 94, le génocide de Tutsis, 100 jours à milliers de morts. Em abril e maio de 1994 foi o genocídio em Ruanda, e com mais de 1 milhão de mortos. Fin juin, une lettre reçue du Rwanda signifiait arracher d'un cahier de courrier 37 noms. No mês de junho, uma carta chegada de Ruanda, eu tirei uma dessas cartas do meu caderno azul. Le nom de ma famille, 37 morts. O número de mortos na minha família, 37 mortos. Il m'a fallu 10 ans pour retourner au Rwanda. Foi necessário 10 anos para que eu retornasse a Ruanda. 10 ans pour mettre en forme les souvenirs que je notais sur un cahier de courrier. 10 anos para que eu pudesse anotar as lembranças que eu tinha num caderno de escola. En publiant mon premier livre, Nyenzi ou les cafards, je ne savais pas que j'entrais en littérature. Quando eu publiquei Nyenzi ou les cafards, As Baratas, eu não sabia que eu ia começar a fazer literatura. Nyenzi ou les cafards, c'était un devoir de mémoire. As Baratas foi um livro que eu considero um dever de memória. Mon second livre sera un hommage à ma mère Stéphania et à toutes les mères du courage comme ma mère, la femme aux pieds nus. O segundo livro, La Femme aux Pieds Nus, A Mulher de Pés Descalços, foi um livro em homenagem à minha mãe e a todas as mulheres mães do genocídio. Un livre de chair à mon cœur. É um livro muito especial para mim. Contrairement à son aîné, Les Cafards, contrariamente ao contrário das Baratas, que j'ai écrit dans la douleur, é um livro que eu escrevi na dor. L'écriture de la femme aux pieds nus a été totalement différente. A escrita de A Mulher de Pés Descalços foi completamente diferente. Car pleine d'affection et d'amour. Porque cheia de afeto e de amor.
qu'on doit à une mère. Que nós devemos, que nós temos por uma mãe. Et puis après, j'ai pris confiance. Em seguida, eu me senti mais confiante e eu continuei escrevendo. À vous, Manuela. Você, Manu. Eu recebi muitos comentários sobre a mulher de pés descalços que compreendem... J'ai reçu beaucoup de commentaires sur les femmes aux pieds nus. Quando eu publiquei que havia lido. Quand j'ai écrit que j'avais lu. Falando perguntando e falando sobre o esforço que tu fizeste para, como tu dizes, no Brasil nós falamos cape spoiler, né? Mas como tu dizes no livro, para tentar construir uma lápide para tua mãe. Qui commentait, qui parlait de cet effort que vous avez fait pour construire ce tombeau pour votre mère. E muitas mulheres me perguntaram e comentaram. E plusieurs femmes ont commenté, ont demandé. Sobre essa característica dessa obra e das demais obras, de ser muito forte, muito doído, mas muito bonito, muito delicado. Qui ont commenté par rapport à ces caractéristiques présentes dans cet ouvrage spécifiquement, mais dans les autres aussi, qui c'est celle d'être forte, douloureuse, mais aussi très, très belle. Existe algo em tudo muito dolorido que tu escreves que não nos deixa, mesmo diante de tanta dor, perder uma certa esperança na humanidade. Et malgré cette douleur, cette souffrance qui est très présente dans vos livres, ce sont des livres qui ne nous laissent pas perdre de l'espoir, de l'espoir dans l'humanité. Mesmo que seja profundamente doído. Isso também é a Stéphanie na tua obra, na tua vida, na tua presença? C'est pareil, c'est le même symbole signifié de Stéphania dans votre vie. Douloureux, mais aussi joli, beau, important, de l'espoir. C'est ça la question. J'ai toujours pensé que spontanément je disais est-ce que j'ai le mérite de dire que je suis courageuse? Eu sempre pensei, sempre me questionei se eu mereceria essa coragem. Je pense que celle qui mérite ce compliment, c'est ma mère Stéphania, parce que c'est grâce à elle que j'ai appris à être courageuse. Eu penso que quem merece esse cumprimento, esse elogio é a minha mãe, Stéphania, porque foi com ela que eu aprendi a ser corajosa. On est les adultes de ce que nous ont donné nos parents. Nós somos os adultos daquilo que nos deram nossos pais. C'est peut-être ce qu'on appelle le patrimoine familial. É talvez o que nós chamamos de patrimônio familiar. Posso? Préparer? Eu preparei. Oui, d'accord. Quand on est arrivé à Nyamata, quando nós chegamos a Nyamata, tout était là pour qu'on disparaisse. Normalement, on ne devrait pas vivre. Tudo que havia lá era para que a gente desaparecesse. Não havia nada que permitisse que a gente vivesse lá. Il n'y avait pas de vie à Nyamata. Não tinha vida em Nyamata. Soit on mourait de faim, soit on était dévoré par les animaux. Ou nós morreríamos de fome, ou nós seríamos devorados pelos animais. Alors, je me rappelle des paroles de mes parents. Então eu me lembro meus pais que diziam: il faut vous dire que vous n'avez pas faim. É preciso dizer que não temos fome. Que vous n'avez Vocês não têm fome. Que vocês não têm fome.
J'avais 3 ans, mais à ce moment-là, vous n'avez plus d'âge. Eu tinha 3 anos, mas no momento desses vocês não têm mais idade. Não existe mais a idade. Tout le monde devait y mettre du sien pour vivre. Todo mundo tinha que dar o seu, fazer a sua parte para viver. Peut-être que c'était, je dirais que c'était une place confortable pour les enfants. Eu diria que era um lugar confortável para as crianças. Parce que ce sont les parents qui prennent tout. Porque era principalmente os pais que tomavam tudo, que sofriam tudo. Je n'ai jamais vu mes parents se lamenter. Eu nunca vi os meus pais. Je les ai toujours vus développer tout, penser, développer le 6e, le 7e, le 10e sens pour survivre et pour donner une chance dans la vie à leurs enfants. Eu nunca vi meus pais se lamentarem, eu sempre vi meus pais fazerem tudo que era possível para dar vida, para dar comida, para dar existência aos seus filhos. J'ai toujours vu ma mère faire tout pour avoir quelque chose à donner à manger à ses enfants. Eu sempre vi minha mãe fazer tudo possível para dar alguma coisa para comer para os seus filhos. Ce que j'ai écrit dans La femme aux pieds nus, c'est 100% vrai. C'est une vraie vie que nous avons vécue à Nyamata. Tudo que eu escrevi em A Mulher de Pés Descalços é o que eu vivia, tudo que eu vivia, 100% verdade do que eu vivi em Nyamata. Je n'ai jamais vu ma mère au lit au lever du soleil. Elle se levait de très bonne heure. Eu nunca vi a minha mãe acordar, porque ela sempre acordava antes do nascer do sol. Et nous avons toujours eu confiance qu'elle allait nous apporter à manger. Elle partait, elle revenait avec à manger. E nós sempre confiávamos, nós tínhamos a certeza que ela ia trazer comida para nós, porque ela sempre saía, sempre voltava com comida. Et pourtant, à la fin de la journée, elle avait la joie et le bonheur, après nous avoir donné le pain à manger, de nous conter des contes d'autrefois. E apesar de tudo, depois de nos dar de comer, ela tinha paciência, ela tinha alegria de nos contar histórias. Si je suis devenue quelque part écrivaine, c'est se de alguma forma la mère. Se de alguma forma eu virei escritora, é uma herança da minha mãe. Je suis devenue comme ma mère, une conteuse moderne. Eu me tornei, como a minha mãe, uma contadora moderna. On n'a jamais été malheureuse au bout du compte. Il y a eu des solidarités dans ces villages et il y a eu la joie de vivre. No final das contas, a gente foi feliz nessa vila, porque tinha solidariedade, porque tinha amizade entre os vizinhos, entre a comunidade. E a alegria de viver. Me escuta? Sim, Natália? Uhum. Sim. Quando nós colocamos no papel o massacre, o genocídio, é de 1994. Tu saíste de Ruanda quase com a minha idade. Quand nous écrivons sur le papier la date du génocide de Rwanda, on met sur le papier 1994. Et je me rends compte que vous avez parti du Rwanda, vous êtes arrivé en France à mon âge. E, portanto, de 1959, se eu não me equivoco, que é o primeiro ataque, a 1994, são muitos anos. Néanmoins, entre 1959, si je me souviens bien, c'est la date du premier attaque génocide, jusqu'en 1994, c'est plusieurs années, c'est long. Quando nós lemos o conjunto das obras, nós percebemos o papel do discurso de ódio contra os Tutsis. Quand nous lisons votre œuvre, nous nous rendons compte du rôle d'un discours de haine contre les Tutsis. Porque un discours qui a été créé. Quando nós olhamos para os fatos que já passaram, nós nos perguntamos
como podemos chegar nesse genocídio? Como podemos ver milhares de mortos, ou 1 million de mortos, 1 million de Tutsis mortos? Car quand on regarde le passé, et on ne se rend pas compte, on ne comprend pas comment on a pu y arriver à 1 million de morts, à un génocide comme cela. Ler a tua obra é como se nós percebêssemos o caminho que o discurso de ódio percorreu até chegar ao genocídio. Quand nous lisons votre œuvre, nous comprenons le chemin fait par ce discours de haine et comment on a pu arriver donc au génocide. Com os elementos fortemente religiosos, com a hostilização de determinados comportamentos diferentes dos Hutus. Avec la question religieuse, qui est très importante, mais aussi... eu não entendi a segunda parte, perdão, Manu. Com esse esforço que os Hutus faziam para menosprezar, tornar menor as práticas dos diferentes deles, né, dos Tutsis. Entendeu? Oui, oui. Comme les Hutus faisaient pour diminuer, pour mépriser les pratiques des Tutsis. Como o que tem de semelhante, né, com esse comportamento do discurso de ódio contra um povo, contra uma etnia, com o que nós seguimos acompanhando, assistindo no mundo, com o discurso de ódio crescente contra determinados povos que nós seguimos assistindo no mundo. Donc, essa é a pergunta? C'est la question? Ok. La question, c'est comment on peut faire un parallèle donc, entre ces discours de haine qui a été engendré, qui a eu lieu au Rwanda, et les discours de haine qui existent encore aujourd'hui dans le monde que nous voyons là maintenant. Est-ce qu'on peut faire un parallèle? Moi, je déplore de constater que malheureusement, on peut dire toujours, pourquoi pas, hein? C'est un but à atteindre, plus jamais ça. Faut pas... Eu lamento que ainda hoje a gente veja essas coisas. Quer dizer, é um objetivo chegar ao fim disso. Mais dans la réalité, ce n'est pas encore aujourd'hui ça. Mas na realidade não chegou ainda a hora, não é o fim. Moi, je pense qu'on est toujours, c'est des mots simples, hein, on est toujours face à quelque chose qu'on appellerait diviser toujours pour régner. Em palavras simples, eu acredito que nós vivemos sempre num contexto, numa realidade do dividir para ganhar, dividir para reinar. Et derrière ça, on constatera toujours qu'il y a toujours une volonté de faire minorité, majorité. E face a isso, a gente vai sempre tender a criar minorias e maiorias. Si on revient sur le Rwanda, qu'est-ce qui s'est passé? On a créé une majorité Hutu et en face une minorité Tutsi. Então, se nós voltamos ao caso de Ruanda, nós criamos uma maioria Hutu frente a uma minoria Tutsi. J'ai toujours dit que dans ce drame du Rwanda, en fait, tout le monde a été victime. Eu sempre disse que nesse drama em relação à história de Ruanda, todos foram vítimas. Ce n'est pas pour chercher des coupables toujours ailleurs. Não é só para procurar culpados longe, em outro lugar. Parce que ceux qui ont tenu les machettes pour tuer les frères et sœurs, ce sont des Rwandais eux-mêmes. Porque aqueles que seguraram o facão eram ruandeses, eles. Ça, c'est ce qui est visible. Isso é o que é visível. Et ce qui est grave, c'est ce qui est invisible. Mas o que é grave é o que é invisível. C'est l'origine du mal. É a origem do mal. Et je pense qu'on peut trouver, en lisant bien, entre les lignes Notre-Dame et du Nil, on voit bien d'où vient l'origine même de ce qui s'est passé au Rwanda.
E eu acredito que nós podemos encontrar a origem nas entrelinhas de Nossa Senhora do Nilo, do livro, onde aparecem essas origens, a origem desse mal. C'est le personnage de Monsieur de Fontenay qui est le personnage qui porte justement ses origines du mal. É o personagem de Fontenay que carrega essas origens do mal. L'origine va être la colonisation et le christianisme, et on ne voit pas l'un à l'autre. A origem é a cristianização e a colonização. E não existe uma sem a outra. Je ne pourrais pas vous dire pour quelle raison. On a imaginé qu'un peuple n'était pas un peuple d'origine rwandaise, c'est-à-dire les Tutsis. Eu não sei como explicar de onde se tirou essa ideia de que um povo não era de origem ruandesa. E essa foi a história que se contou sobre o povo Tutsi. Pourquoi nommer le Tutsi comme étranger dans son propre pays? Por que nomear os Tutsis como estrangeiros no seu próprio país? Pourquoi parler des ethnies dans un pays où tout le monde parle la même langue? Por que falar de etnias diferentes no mesmo país que falam a mesma língua? Où tout le monde a la même culture? Onde todos têm a mesma cultura? Où tout le monde habite ensemble? Il n'y a pas de région Tutsi. Onde todos vivem juntos, não havia região Tutsi exclusivamente. Pourquoi en 1931, les Belges vont créer une carte d'identité ethnique? Porque em 1931 os belgas vão criar uma carta de identidade, uma identidade étnica, um papel de identidade. Et mettant d'un côté 85% de Hutus et 14% de Tutsi dans la carte d'identité ethnique. E vão criar essa proporção de 85% Hutu e 14% Tutsi escritos na carta. Pourquoi, à l'arrivée le Rwanda a été colonisé par d'abord les Allemands, puis les Belges. O Ruanda é um país que foi colonizado primeiramente pelos alemães, depois pelos belgas. Mais c'est surtout ça s'est dirigé à l'arrivée de la colonisation belge en 1916. Mas isso tudo aconteceu principalmente com a colonização belga a partir de 1916. Au moment où la Belge confie tout le pouvoir à l'Église. No momento em que os belgas dão todo o poder à igreja. Bien sûr, quelque part, l'administration belge avait tout intérêt puisque les missionnaires étaient arrivés avant et parlaient le Kinyarwanda. É claro que os belgas eram inteligentes, eles tinham interesse nessa divisão, porque os missionários tinham chegado antes e tinham já um certo controle no território. Et pourquoi on va instaurer une administration indirecte? Então, por que nós vamos instaurar uma administração indireta? C'est-à-dire confier le pouvoir d'aller dans les villages, aux Tutsi, aux seuls Tutsi. Quer dizer, por que confiar o poder a alguns Tutsi, o poder de ir nas cidades a alguns Tutsi? Et concentrer le pouvoir aux seuls Tutsi. E concentrar o poder a alguns Tutsis. Mais quand je dis Tutsi, d'ailleurs, je suis en train de faire une erreur. À nous, à une minorité de Tutsi, quelques chefs Tutsi. E na verdade, quando eu falo os Tutsis, quando eu falo dos Tutsis, eu falo de uma minoria Tutsi que tinha poder, porque a maioria Tutsi morava nos campos. Dans un pays où il y avait à la tête un roi. Num país que na época tinha à frente um rei. Qui était ici d'accord de la catégorie Tutsi. Que era da categoria Tutsi. Et qui n'était pas d'ailleurs un simple roi parce qu'il représentait le pouvoir, il était le lit de Dieu, quelque part, le Dieu du Rwanda. Esse rei, ele não era só um rei de poder, ele representava uma designação divina em Ruanda.
Mais à côté du roi, il y avait des grands Hutus qui avaient des royaumes indépendants. Mas ao lado desse rei haviam vários Hutus importantes que tinham poder e terras em Ruanda. Et qui étaient autonomes, qui n'avaient pas à obéir à l'autorité du roi. Nessa época, eles eram autônomos, eles tinham seus próprios reinos e não tinham que obedecer necessariamente às leis do rei. Mais ce qui va être une erreur monumentale qui va conduire au génocide, c'est qu'on va on va écarter les chefs Hutus et on va garder que le petit noyau Tutsi. E esse foi o grande erro da colonização, porque ele concentrou o poder em alguns Tutsis e afastou do poder esses Hutus importantes de linhagem. Et dans les villages, dans la campagne, les paysans vont voir les chefs Tutsis et vont interpréter ces chefs Tutsis comme les vrais colonisateurs. Então, no interior, nos campos, a população vai interpretar esses poucos Tutsis, mas vai interpretar que são todos os Tutsis, como os verdadeiros colonizadores. Et dans les années 60, tous les pays africains demandent l'indépendance. Então, nos anos 60, quando todos os países africanos lutam pela independência, les chefs Tutsis font de même, réclament aussi l'indépendance du Rwanda. Os Tutsis fazem a mesma coisa e começam a confabular a independência de Ruanda. Et là, ils font peur à l'administration coloniale. Ce sont des dangereux rebelles. Il faut aller chercher les Hutus et les remplacer les Hutus par les Tutsis. E aí é nesse momento que eles começam a serem percebidos como um perigo e é preciso, então, que a administração colonial vá buscar nos Hutus um apoio para expulsar esses Tutsis. Mais dans ce changement de fusil d'épaule, on pointe le Tutsi comme le dangereux et comme l'étranger qu'il faudra chasser par tous les moyens. Então, nesse contexto, os Tutsis eles começam a ser designados como pessoas que devem ser afastadas, expulsas como inimigo. Et ça se fera dans le temps. Et c'est petit à petit, ça va commencer par des petits massacres, et petit à petit, ça va devenir un génocide en 94. Então, começa aos poucos com alguns massacres, alguns motins, e vai se tornar o grande genocídio de 1994. Ce qu'il faut retenir pour conclure, c'est qu'aujourd'hui, au lendemain du génocide, o que precisamos guardar, lembrar, é que hoje em dia, após o genocídio, les rescapés n'ont jamais eu de haine pour les bourreaux. Je n'ai pas compris, pardon, scolastique. Les rescapés n'ont jamais été habités par la haine. Aqueles que escaparam não foram habitados pelo ódio. Il n'y a jamais eu d'idée de vengeance. Eles nunca seguiram uma ideia de vingança. Il y a eu immédiatement la nécessité de construire le pays. Surgiu imediatamente após o genocídio a necessidade de reconstruir o país. Et ça, quelque part, ça a été surtout les femmes qui sont... Isso, de algum modo, coube às mulheres. Au lendemain du génocide, 70% des rescapés, c'était des femmes. Após o genocídio, 70% daquelas que sobreviveram, que escaparam, foram mulheres. Elles se sont débarrassées des tabous. Elas se livraram dos tabus. Elles ont pris les rênes du pays. Elas pegaram as rédeas do país. Elles ont assumé les activités qui jusqu'ici étaient réservées aux hommes. E elas assumiram as atividades que até então estavam reservadas aos homens. Et ce, malgré la souffrance extrême, parce que dans tout drame, la femme paye le double tribut. E isso apesar de toda dor, porque em todo drama a mulher paga o dobro do preço. La majorité, c'était des femmes qui avaient été violées. A maior parte dessas mulheres eram mulheres que tinham sido estupradas. C'était des veuves à qui on avait dépossédé tous les enfants.
Eram mulheres que eram viúvas, de quem todos os filhos tinham sido arrancados, mortos. Mais le Rwanda, aujourd'hui, qui est admiré comme un pays qui s'est relevé de ses cendres, Mas a Ruanda é hoje um país que é admirado por ter se levantado das suas cinzas, por ter nascido das suas cinzas. n'y serait jamais arrivé sans la participation active de ces femmes. E isso nunca teria acontecido sem a participação ativa dessas mulheres. Et c'est pour cela que celui qui visite le Rwanda aujourd'hui est toujours étonné E é por isso que aqueles que visitam Ruanda hoje ficam sempre surpresos de l'omniprésence des femmes dans toutes les instances au Rwanda. da onipresença das mulheres em todas as instâncias em Ruanda. Elles sont 60% au Parlement. Elas são 60% no parlamento. Elles occupent des fonctions de directeur de banque, Elas ocupam grandes funções nos bancos, des universités. nas universidades. Au gouvernement, c'est la parité. Il y a 22 ministres, il y a 11 femmes. No governo há paridade, tem apenas 2 ministros e 11 mulheres. Dans les campagnes, elles se regroupent et elles montent des coopératives. No interior, nos campos, elas constroem várias cooperativas. On a dit au Rwanda, les femmes sont devenues des hommes, mais elles ne sont pas devenues des hommes. Elles ont été fortes comme elles auront toujours été. Eles dizem que em Ruanda as mulheres se tornaram homens, mas as mulheres não se tornaram homens, elas se tornaram o que elas sempre foram. Eu abri para algumas perguntas das pessoas que estão nos assistindo, Scholastic. Donc, Scholastic, j'ai ouvert le débat pour des personnes qui sont en train de nous regarder en ce moment. Então, agora eu vou fazer algumas perguntas que apareceram nas nossas redes. Donc voilà, je vais vous poser les questions qui sont apparues. Tentando garantir que a gente não ultrapasse muito 1 hora, porque eu sei que é bastante cansativo para quem está falando e vocês estão 5 horas à frente no fuso. On va essayer de ne pas dépasser 1 heure de débat, parce qu'on est bien en avance, donc c'est tard pour nous aussi. A primeira questão tem relação com o final dessa tua fala. Ruanda foi reconstruída pelas mulheres e na tua obra os personagens são quase sempre mulheres. Donc la première question, elle est liée à votre dernier commentaire qui parle de l'importance des femmes au Rwanda, et dans votre ouvrage, dans votre œuvre, les femmes sont des personnages, normalement sont des personnages féminins. A pessoa, eu não sei o nome, perdão, a pessoa pergunta se tu te consideras uma escritora feminista. Eu quero, junto com essa... Fala, Natália. La question qui a été posée sur les commentaires, c'est si vous vous considérez comme une écrivaine féministe. Emmanuelle va ajouter un commentaire. Muitas pessoas também perguntam sobre... Vou separar as duas perguntas, melhor. D'accord. Ok. Elle va faire en 2 moments. Donc, la première question, c'est si vous vous considérez comme une écrivaine féministe. Une femme féministe. J'ai toujours été un peu... je n'ai jamais trouvé une réponse directe à savoir si je suis féministe ou si je suis tout simplement femme et défendant le statut de la femme. Eu nunca consegui achar uma resposta definitiva sobre se eu sou feminista ou se eu sou uma mulher que defende os direitos da mulher. Je vais expliquer un peu. Eu vou explicar um pouco. Je crois que la définition de féministe, c'est très large. Eu acredito que a definição de feminista é muito ampla. Et j'ai toujours peur d'être à côté de la vraie définition. E eu tenho sempre medo de estar um pouco fora da boa definição. Je crois que chacun peut se définir féministe à sa façon. Eu acredito que cada um deve definir feminista ao seu modo. En fonction de son histoire. Em função da sua história. Alors, ce qui concerne mon histoire. O que tem a ver com a minha história? En tant que rwandaise. Enquanto ruandesa. Je me ressource toujours dans la tradition rwandaise.
Eu sempre me inspiro da tradição ruandesa. La femme rwandaise a toujours été une femme respectée. A mulher ruandesa, ela sempre foi uma mulher respeitada. Elle avait des rôles de responsabilité. Ela tinha muitas responsabilidades. La bonne santé de la famille reposait sur ses épaules. A saúde da família repousava sobre as suas costas. Mais elle n'était pas la femme soumise. Mas ela não era uma mulher submissa. Elle était respectée en tant que telle. Ela era respeitada enquanto tal. Sauf si elle n'avait que des filles. Il fallait qu'elle devienne quand même. A não ser que ela tivesse só filhas mulheres. Ela tinha que ter pelo menos um filho, homem. La femme rwandaise, elle a toujours été une femme debout. A mulher ruandesa, ela sempre era uma mulher de pé, ereta, erguida. Et qui a toujours aussi s'imposé pour tenir la place qui était là. E que sempre soube se impor para guardar esse lugar que era o lugar da mulher. Si je reviens sur Stéphanie, ma mère, qui a été ma maîtresse, que j'ai observé, tout, voilà. Se eu volto a falar da minha mãe, Stefania, que foi a minha mestre, j'ai toujours dit que ma mère était la ministre de l'Intérieur. Eu sempre disse que a minha mãe era ministra do interior. Elle avait tout le pouvoir sur tout ce qui regarde l'intérieur de la case ou de la maison. Ela sempre teve o poder total sobre o que, em relação ao que estava dentro da casa, um poder total. Elle organisait la vie de la famille, du foyer. Ela organizava, perdão. La vie du foyer, sans l'autorité de personne. Ela organizava a vida da família, ela organizava o lar sem autoridade de ninguém. Et mon père, c'était le ministre de l'Extérieur, il était chargé de s'informer à l'extérieur pour savoir dans quel milieu on vit. E meu pai era o ministro do exterior, que tinha que se ocupar, ele precisava saber o que estava acontecendo no exterior para a gente poder viver. Ce qui fait que cette tradition, quand je vois la femme rwandaise d'aujourd'hui, je ne suis pas surprise parce que ça a toujours été la position de la femme, toujours au devant de la scène. É por isso que quando eu vejo as mulheres hoje em Ruanda, eu não me sinto tão surpresa. Para mim, sempre foi esse o lugar das mulheres em Ruanda, o lugar à frente. Pour autant, je défends toujours le statut de la femme. Je suis aussi en France, je suis française. Je pense qu'on peut dire peut mieux faire. E é por isso que eu sempre defendo o status da mulher, a força da mulher. Eu sou francesa, moro na França e acho que aqui a gente precisa fazer mais. Je ne supporte pas ce qui ramène la femme en arrière. Eu não suporto o que puxa a mulher para trás. Na minha interpretação, tu és uma feminista e tanto. Dans mon interprétation, vous êtes une très bonne féministe, une très grande féministe. Existem muitas perguntas que falam sobre o genocídio dos negros e negras no Brasil. Il y a plusieurs questions qui font un parallèle avec les génocides de Noirs, femmes et hommes au Brésil. Nessa semana mesmo, nós perdemos 2 jovens pela violência policial, pela violência do Estado. Cette semaine, par exemple, nous avons perdu 2 jeunes ont été abattus par la violence par la police au Brésil. Um menino dentro de casa. Un jeune qui était dans sa maison. E o outro menino que distribuía cestas de solidariedade para as pessoas sem comida, sem alimentação. Et un autre qui distribuait des panneaux avec des aliments pour les gens qui ne pouvaient pas manger. Il était aussi assassiné. As pessoas perguntam como não perder a esperança. Tá aí a pergunta, como não perder a esperança diante da violência do Estado? Et la question, c'est exactement ça. Comment ne pas perdre l'espoir face à cette violence qui est donc une violence d'État? Il faut jamais perdre l'espoir. Il ne faut pas céder. Nós não devemos perder a esperança e não devemos ceder.
je pense que moi, je vais parler par exemple, d'un ami américain, Tennessee Scott, qui est afro-américain, noir. Eu vou então falar de um amigo meu que é americano, afro-americano, negro. J'ai eu la chance de le rencontrer à New York et de faire une table ronde avec lui. Eu tive a sorte de encontrá-lo num encontro, numa conferência em Nova York. J'ai retenu surtout son livre Lettre à mon fils. E eu falo principalmente do livro dele, Lettre à mon fils. Eu não sei se tem tradução em português, teria que verificar. Et j'ai retenu une phrase qui est vraiment centrale. E eu guardei uma frase que para mim é central. Où il dit, donc il s'adresse à son fils, il dit, ce qui est important, ce n'est pas la couleur de la peau. Ele diz a seu filho, o que importa não é a cor da pele. C'est ce que nous vivons ensemble. É o que nós vivemos juntos. Et c'est ça qui nous unit. É isso que nos une. C'est partager au quotidien. C'est ce que nous partageons au quotidien. É o que nós compartilhamos no cotidiano. Et puis, j'ai mon livre de chevet aussi. E também eu tenho meu livro de cabeceira. L'origine des autres. A origem dos outros. Toni Morrison. Toni Morrison. Une femme forte. Uma mulher forte. Je pense que c'est ça. Il faut eu acredito que é isso. Il faut s'inspirer. Il faut, de toutes les façons, la vie, c'est toujours... De todo modo. Voilà. La vie va toujours nous amener vers le bas. De todo modo, precisamos nos inspirar. De todo modo, a vida vai sempre nos puxar para baixo. Il faut toujours refuser d'aller vers le bas. Et é preciso faire en sorte de tenir bon pour remonter vers le bas. Il faut être fier de ce qu'on est. Il faut sempre resistir. Et cette fierté, je l'ai vue. Il faut sempre... Cette fierté, je l'ai vue. Dans ma dernière rencontre à la Bibliothèque nationale à São Paulo, a gente tem que evitar ser puxado para baixo, sempre resistir, sempre lutar para ser puxado para cima. Essa força que tem que ter, essa resistência. E eu vivi isso em São Paulo. J'ai retenu une force d'une femme qui était dans le public, ou alors elle était à mes côtés sur la table ronde, à la table ronde. Eu senti essa força e eu guardei essa força de uma mulher que estava ao meu lado nessa mesa redonda em São Paulo. Elle insistait pour me poser des questions sur les cheveux. Ela insistia em me colocar, em me perguntar, em me fazer perguntas sobre os cabelos. Parou aqui. Parou para mim também. Vamos ver se ela... Deixa eu ver se ela volta, se reconecta. Deixa eu ver. Ai, fiquei curiosa. Vamos ficar nós duas ao vivo, Natália, enquanto eu volta. Quero saber. Congelou a imagem dela. Vamos ver se eu consigo. Vamos ver, não tá voltando, né? Deixa eu... Não, para mim não. Para mim também não. Deixa eu ver se eu consigo. Ixi, ela não deve saber que ela tá fora do ar, gente, pelo que eu... agora caiu. A Luísa deve ter derrubado ela para ela perceber que ela estava fora do ar. Então eu vou pedir para que vocês esperem. A gente estava no meio da resposta, né, Natália? Quando ela volta, eu vou conversar com a Natália. A Natália, vou apresentar a Natália para vocês. Não, tá bom, tá bom. A Natália é fantástica, a gente se conheceu. Ano passado foi, Natália? Que eu fui. Foi em Lyon. Um super evento, incrível. Foi lindo, com a Márcia Tiburi. A Márcia foi a primeira convidada do Clube de Leitura. E o próximo convidado eu vi. Almeida, com racismo estrutural. Que ótimo, do Feminismos Plurais. Exatamente. Muito legal. Vamos esperar, vamos ver se ela volta. Voltou. Aí. Pardon.
fille, cette jolie poupée. Elle a dit ceci. Oui. Nous allons commencer par nous accepter, a commencer par accepter nos cheveux. Então, essa mulher que estava comigo em São Paulo, ela falou que nós íamos começar a nos aceitar pelos cabelos. Je pense que c'est ça. C'est une fois qu'on a confiance en soi, qu'on s'accepte, petit à petit, les autres vont vous accepter. Et c'est quelque chose que je vis même sur mon lieu de travail. Então, eu acredito que é essa a ideia. Eu acho que a partir do momento que nós nos aceitamos como nós somos, os outros vão nos aceitar. E eu vi um exemplo disso na festa do trabalho, na comemoração do Dia do Trabalho, se eu entendi bem. Il ne faut pas accepter qu'on nous entraîne dans le complexe. Je suis allée dans les favelas à Rio de Janeiro. Não podemos aceitar. Nós não podemos aceitar que as pessoas nos deixem, nos tornem complexadas. Eu fui numa favela no Rio de Janeiro. Ça m'a fait mal, mais en même temps, j'ai vu qu'il y avait des forces. Me fez mal de ver, mas eu vi ao mesmo tempo que havia ali muita força. Há muita força. Eu vou fazer a última pergunta, juntando duas. Uma pessoa me pergunta em qual ordem tu recomendaria a leitura dos teus livros, né? Dos 3 que nós temos traduzidos no Brasil. E outra pessoa, eu vou incluir a outra pergunta junto, pergunta quais outras autoras tu recomendas. Donc, Manuela, elle passe à la dernière question, mais c'est une question double. La première question, c'est dans quel ordre vous pouvez nous indiquer, nous dire de lire vos livres qui sont traduits en portugais. Donc, Nhensi ou les cafards, La femme aux pieds nus et Notre-Dame du Nil, dans quel ordre on pourrait le lire? Et la deuxième question, c'est si vous pouvez nous conseiller d'autres lectures, d'autres femmes écrivaines qu'on pourrait lire aussi et que vous appréciez. C'est un bon conseil. Alors, dans l'ordre de lecture de mes livres, de mes 3 livres, il va y avoir le 4e bientôt. Em relação à ordem dos livros, dos 3 livros que eu publiquei, é bom saber que vai haver um 4º livro que vai sair. J'ai regretté que Simone Paolino n'avait pas commencé dans l'ordre. Eu até fiquei um pouco triste que a Simone Paolino não tenha começado pelo outro. Il faut commencer par Baratas. Ok. Et La femme aux pieds nus. Baratas, a mulher de pés descalços. Et Notre-Dame du Nil après. E Nossa Senhora do Nilo depois. Si on n'a pas commencé par Baratas, on ne peut pas comprendre l'origine de comment l'histoire se suit. Se nós não começamos por Baratas, a gente não consegue entender como os outros livros surgem. Alors, pour les lectures, malheureusement, comme je ne lis pas portugais, par exemple, tout simplement, j'admire beaucoup mon ami Conceição Evaristo, donc, et Marcia Tiburi, qui est aussi une amie que j'ai croisée, que j'ai eu le plaisir de partager la table ronde aussi à New York, à la librairie Albertine. Voilà donc comment mes références brésiliennes. Então, eu não leio em português, mas eu conheço e são minhas referências, são pessoas que eu conheci, que é a Conceição Evaristo e a Márcia Tiburi, que eu tive a ocasião de compartilhar uma mesa com ela em Nova York. São as minhas referências brasileiras. Et puis, bien sûr, les auteurs de chez mon éditrice Simone Paolino. E é claro, as outras autoras da minha editora, Simone Paolino. Bien entendu, merci. Muito obrigada. Merci a vous, Scholastic. Muito obrigado. Foi uma alegria muito grande conversar contigo. Nós tivemos muitas pessoas assistindo. Esse horário é um horário difícil para combinar entre França e Brasil. E eu agradeço muito a tua tolerância por teres aceitado conversar conosco e trocar essas experiências.
Nous sommes très, très heureuses d'avoir partagé ce moment avec vous et nous avons eu beaucoup de visualisations et merci d'avoir eu ce temps avec nous malgré les décalages horaires qui fait que ça soit très tard ici en France. Merci. Eu espero que no lançamento do 4º livro nós nos encontremos em muitas cidades do Brasil. As pessoas estão ansiosas pelo livro e pela tua presença, porque como eu te disse, no Brasil nós gostamos sempre das duas coisas. J'espère qu'on aura l'occasion de vous rencontrer, de vous retrouver pour la sortie de votre prochain livre, parce que comme dans des villes au Brésil, parce que comme je l'ai dit auparavant, les Brésiliens aiment bien connaître non pas seulement le livre, mais les autrices aussi. Muito obrigada. Merci, merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. J'attendais ce moment. Je ne sais pas être émue et pourtant j'étais émue pour une fois, pour la première fois. Je suis tellement attachée à ce pays que j'ai découvert avec plaisir que je n'y rate revenir vite au Brasil, voir mes amis. Eu agradeço e eu queria dizer que dificilmente eu fico muito emocionada e eu indo ao Brasil fiquei muito emocionada, eu fiquei apegada ao Brasil, eu espero estar no Brasil muito em breve. Je me refais un câlin à Emanuela et j'espère qu'on le fera diretamente ao Brasil. Eu gostaria de mandar um abraço, fazer um carinho na Manuela, espero que nós faremos isso ao vivo no Brasil. Com certeza. Merci à vous deux aussi, c'était un plaisir. Merci Manu. Muito obrigada, Natália. Como eu apresentei para vocês, a Natália proporcionou esse nosso encontro, porque justo pelo trabalho dela nós podemos conversar. Muito obrigada, Natália. Muito obrigada. Prazer. Tchau. Okay. Tchau. Tchau. Okay. Boa noite. Okay.